Se o dinheiro viu uma barata no quartel, eu não dorme lá, não. Olha aqui. Ali, Léo. Ali, Léo. Olha aqui, Dona Dida. Tá aqui. Ali, Léo. Barata, Léo. Olha lá, Léo. Escalações já definidas, daqui a pouquinho para você um grande início de temporada. Vai lá, Léo, barato. Ela tá aí, ó. Será que ela vai morrer? Ela aí, ó. Olha atrás de vocês, Zé. É o outro. Ali, Léo. Ai, deixa eu matar o Zé. Ah, tá aí, tá, Léo. Espera aí. Viu, Léo? Você pensou que você matou a barata? Ela aí no seu pé, Léo. Ela aqui, ó. Mata ela aqui, ó, Dino. Olha, você tá com medo barato, Léo? Primeira bola de será que ela vai morrer? 5 para a Minnesota Lions, para São Antônio. Será que ela não morreu? Não sei, será? Ih, lá, Léo. Mexe com ela, vê se ela morreu. Cutuca ela com o pé assim, ó. Cutuca ela com o pé assim, ó, pra ver se ela morreu. Não, Léo, não esmaga ela, não, Léo. Enquanto não mata agora, você vai. Que bicho nojento. E aqui vai ficar pedindo barato.